a avaliação facial. O que a gente vai avaliar? Primeiro é uma avaliação visual, para ver a questão de se tem algum gânglio infartado, e depois na inspeção desses gânglios ou linfonodos, como parotídeos, submandibulares, que ficam mais nessa região aqui, submentonianos e cervicais. Né? Nessa região, a gente vai passar a mão inspecionando levemente, a gente não vai fazer palpação, é uma inspeção, ou seja, passando a mão levemente, para ver se tem algum gânglio, algum linfonodo infartado ou um edema inchado, né? Isso pode levar a pensar em alguma inflamação, alguma infecção que esteja acontecendo.